O Dia dos Namorados está chegando, mas antes de comprar o presente, os consumidores devem prestar atenção no produto que desejam adquirir para não terem uma dor de cabeça e muito menos decepcionar o parceiro. Acompanhe. A crise assombra até as datas comemorativas. Mesmo com a última projeção do Serviço de Proteção ao Crédito, o SPC Brasil, que mostra que os gastos neste ano devem ser 16,84% menores que em 2015, muita gente vai comprar, nem que seja uma lembrancinha para a pessoa amada, não é mesmo? Então preste atenção em algumas dicas divulgadas pelo Procon Campos na hora de comprar o presente do seu amor. Verifique o prazo de validade no caso de cestas temáticas, chocolates e cosméticos. Se for comprar um buquê de flores, pesquise o preço, já que há variação de valores dependendo do tipo de arranjo. Para entrega no trabalho ou na residência, não deixe de verificar o valor do frete. Lembre-se também de saber se o parceiro recebeu ou não o presente. E o mais importante, caso vá fazer um passeio romântico, não se esqueça de fazer a reserva do local. Evite transtornos e tenha um ótimo Dia dos Namorados.